patente dos caras, velho. Né? Tá dando balinha, acho que é global, né, hein? Acho que é global. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é AleArts. Seguinte, a BlakeStore.com, a melhor loja do Brasil, está comprando e vendendo skins com os melhores preços do mercado. Faz o upgrade nas suas skins antigas, compra o seu inventário completo e 100% confiável. Utilizando o cupom AleArts1, você vai adquirir mais desconto nas suas compras. Então, entra no link da descrição e não perde essa oportunidade. Na escada, na escada. Na sua esquerda. Sua esquerda, Brett. Tem embaixo, dá pra ficar embaixo aí. De você também. Nossa, os caras vão ficar embaixo. O Michel caiu. Eu não acredito, velho! Vai tomar no cu, mano! Errei o pulo, velho! B deles. Tem A, velho. Tem no galpão. Laying down smoke. Boa, já galpão. E um galpão, mano. Liga CT, liga CT. Basta CT indo pra B. Volta correndo, laranja. Vem. A wave fica aí. Knock. Nossa bora, senhora, bora. Velho. Que pixel bom, né? Escroto que eu peguei, velho. Ai, gente! Ela pediu, né? Ela que pediu. Nem pra avisar, pra botar na câmera grande, doido. Web, mãe! Ali! Clica na web ali, mulher! Ali! Não coisa, mulher! Tem vários quadradinhos, mãe. Um tá escrito web. Ela tá apontando lá e o negócio porque aqui. Porque eu tô enxergando, né, doida? Agora, de novo. Aê! Ela tá sem respirar um tempão, viu? Pois é. Nada rua, nada rua. Amém. Tô banido na Twitch do Wave por falar que não joga nada e é carregado pros alunos, vixe. Chama! Não! Não! Ai, meu coração! O fluxo é que é forte. Elas querem aparecer na selfie, segurando. Que isso é ele? Como assim, Ale? Que isso, mano? Um varanda e um tava pra CT. Nossa, rampa. Rampa e CT, hein? Vem, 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 aqui, vem, aqui, vira bem, vira bem, vira bem. Caralho, acabei de inventar esse smoke e deu certo. Nem fudendo, eu sou muito god. Alguém clipa aí pra eu saber aonde que é pra fazer essa smoke, mano. Começa a fazer vídeos pro X-Vídeos, é. Pede pra sua mãe ver aqui em casa que a gente faz vários. Brinks. Caixão. Vai, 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 vai. Tá os dois aqui. Tem o outro aqui. Palácio morto. Palácio. Asterisco, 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 asterisco. Tá aqui, Ivy. Bom dia, espanhol. Bom dia. Deixa eu ouvir. Bom dia, espanholito. Tá correndo mal, puto. Um 3 contra 2, bomba no chão. Tem que tomar cuidado agora, equipe da NTZ. E olha o Loner. Coloca na câmera do Loner aí que ele tá... Tá deitado, meu amigo. Nossa. Tá de...
tá no Rainbow Six, segurou o strafe ali e trouxe pro 2 contra 2. Como isso é? Eu nunca vi, que bizarro. Olha o Lunar, vai vindo pra cima, o Xande vai tentando marotar. O play... Eu tô num rolê muito errado, velho. Já me encontrei... Caralho! Já me encontrei... Ah, mano, agora o bagulho ficou caralho, mano. Eu não tinha... Subiu o azul. Tem dois vivos. Vai ter vídeo, acho. Olha a cor. Deus me livre. Ah! O cara voou! Um caçoiado. Mano, o cara voou! Caralho, eu preciso clipar isso no Twitch. Tá vendo? Tem B, tem B. Foi diferente, mano. Ai, caralho, mano. Sério, mano, acho que eu fiz um dos rounds mais insanos da minha vida agora, velho. Sério mesmo. Foi a... Sério, eu não... Meu Deus. Vou pegar alguém. Vou smocar a liga e o molotov assimétrico. Vou dar pra fazer isso. Bem duto. Smokei liga. Vou molotov assimétrico. Já veio branco, nada. Branco 1. Na rua. Branco 1. É um branco. Já veio branco, nada. E aí, hermano? E aí, mano? Como estás? Sabe onde eu tô? Sabe onde eu estou? $240 no contrato, foi. Dois. Caralho, uma foda, uma merda da puta da grade, pá. É todo branco, mano. Pois na net. Dark, és tu? Dá-lhe uma bregasta, Onipex. Mano, quem mata? Dark, quem disse isso? Dá-lhe uma bregasta. Estás a abrir à direita. Já estou. Muito bem. Brilhou. Brilhou, mano. Dark, és tu? Dá drop, Onipex. Pro buraco. Geladeira, já vai? Portezinho. Já vai? Bora. Já vai? Tá no quadro. Ah, não morri! Droga. Por baixo, no meio já, cadê? Olha, boa! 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 Boa, mano! Boa! Boa! Uma babada. Caralho. Ai, caralho.
Oh.